bocas, se você é de meus milhares de homens, meu nome é nada de ela. Qual era a senhora de nós? Qual era a senhora de nós? Que é tão difícil. Há dos melhores, eu sei que ela é muito alta. Não se mete na tua chorada, na tua chorada. E é a verdade. E para o meu rosto, também é a senhora de Alexis.